realmente as Bíblias da BV Books, a King James 1611, estão ficando excelentes. Aí, a propósito, nós estamos aqui na Geográfica, viemos aqui para decidir e discutir pessoalmente sobre o orçamento e fomos muito bem recebidos aqui pelo dono da gráfica, o seu Nelson, a pessoa que tem nos assistido aqui, o Rui. A gente agradece pelo carinho da Geográfica. E já definimos pelo menos as cores, vai ser a cor preta, azul e vermelha. O papel, optamos por um papel um pouquinho mais grosso para que, se você for fazer notas, não apareça para o outro lado da página. E o nosso querido amigo também já começou a fazer a diagramação dessa Bíblia. Na verdade, a Bíblia Legado não vai ser somente uma Bíblia, vai ser um verdadeiro legado. Breve nós já vamos estar disponibilizando para vocês o preço de venda, né? Não decidimos isso ainda hoje, mas breve vocês terão já o preço que vão estar pagando nessa Bíblia, na pré-venda. Então não deixem de fazer contato, aqui está o telefone do Marcílio, e faça a sua reserva. Nós escolhemos a Geográfica porque é uma gráfica com muita estrutura, como vocês podem ver, o equipamento deles é um equipamento de ponta, e a garantia de que vai ser um produto de qualidade é certa. Então faça o seu pedido e nós aguardamos você.